Faculdade de Engenharia da Universidade do Porto, nos dias de hoje, assume-se inequivocamente como uma instituição nacional de grande dimensão e de grande impacto e relevância, não só para a educação, que é aquilo que as pessoas pensam numa primeira apreciação, mas também para a investigação e para a economia nacional nos múltiplos contratos que tem e nas colaborações que tem com as empresas nacionais e internacionais. Tem uma visibilidade internacional como eu diria que nunca teve na sua história. Isso mede-se, gostemos ou não, através de vários indicadores internacionais, nomeadamente rankings internacionais, rankings europeus, em que várias das áreas da Faculdade de Engenharia estão no topo, ao nível das 10, 20 melhores instituições a nível europeu e muito bem classificadas a nível mundial. Para os estudantes brasileiros, uma descoberta que Portugal tivesse na Universidade do Porto e outras universidades também, tão avançado nessas áreas. Eles não conheciam, né, que é um Portugal da pesquisa em ciências exatas, é um Portugal das engenharias avançadas, e a Universidade do Porto é na Europa que está em melhor situação no ranking das universidades nessas áreas de ciências de engenharia. Então, vi para Portugal, né, estudar numa universidade como a Universidade do Porto, evidentemente traz um benefício não só para o fato do estudante conhecer um pouco do mundo e tal, vir para a Europa, mas tudo sabe que vai ter um contato com uma universidade de primeiríssima linha. Estão todos neste momento certificados pelos padrões mais elevados a nível da Europa, que é o EURACE. Temos uma grande mobilidade internacional dos estudantes, temos estudantes um pouco por todo o mundo, sobretudo na Europa e no Brasil, e recebemos estudantes de todo o mundo, em particular da Europa e do Brasil. Isso obriga-nos a ter um ensino em português e em inglês também. Assim como há um Portugal desconhecido, também há um Brasil desconhecido, que é o Brasil da inovação, da tecnologia, e os estudantes que nós cá temos são os estudantes que vão, aqui em Portugal, no Brasil e no mundo, que vão alimentar essas iniciativas na área da criatividade, na área da inovação, claro, na área da engenharia e da tecnologia, em primeiro lugar, que não significa que não possam trabalhar em todas as áreas. No âmbito de um concurso de grande dimensão que a Fundação abriu, ao qual nós concorremos e concorremos com sucesso. Foram somente aprovados 51 dos cerca de 250 programas que concorreram e, mais do que isso, destes 51 aprovados, o único em âmbito e com enquadramento empresarial foi precisamente o nosso programa Engenharia da Refinação Petroquímica e Química. Isso significa que, em termos de futuro, tudo aponta para nós fortalecermos a qualidade do programa. E mais do que isso, tudo indica que nós vamos poder fazer alguma expansão. Isso temos muito interesse para outros países, para colaborarmos com outras instituições universitárias e com outras empresas, nomeadamente nos países da lusofonia. O nosso laboratório tem estado a desenvolver veículos submarinos de superfície e aéreos para aplicações de larga escala, quer geográfica, quer temporal. Em termos práticos, podermos estar a intervir numa área geograficamente vasta 24/7. Para o efeito, os nossos veículos são, de certa forma, entendidos como nós de uma rede e basicamente são projetados para interação com outros veículos e com outros operadores. As aplicações são várias e incluem, portanto, oceanografia, ambiente, segurança, defesa, intervenção, quer nos componentes costeiros, quer nos componentes offshore. É o maior tanque de ondas do país
em termos universitários. Portanto, não existe nenhuma universidade em Portugal que tenha uma instalação deste tipo, de com estas dimensões e tão bem equipada como ela se encontra. Portanto, estruturas costeiras e portuárias, temos realizado muitos testes nessa área desde que estamos nestas instalações, desde o ano 2000. Sistemas de extração de energia das ondas e, mais recentemente, estudos de sistemas de amarração. Temos uma vasta experiência de acompanhamento de turbinas a vapor, de turbinas a gás, de caixas de engrenagens para turbinas eólicas, nomeadamente caixas planetárias, e desenvolvemos, digamos, procedimentos novos para, digamos, a manutenção condicionada deste tipo de equipamentos. E na formulação de novos tipos de lubrificantes industriais para engrenagens, nomeadamente através de aditivações especiais para a área da energia eólica, onshore e offshore, e também o desenvolvimento de novas massas lubrificantes com espessantes de origem polimérica, nomeadamente polipropileno, que são massas de elevado desempenho. A petrografia é aquela em que nós, é aquela área em que nós nos sentimos mais à vontade, em que podemos estudar nomeadamente o tipo de querogênio, a maturação da matéria orgânica, que são efetivamente parâmetros fundamentais para a modelação de qualquer sistema petrolífero. Inclusões fluidas que estão aprisionadas nos minerais e que permitem definir as condições termodinâmicas de aprisionamento desses fluidos, competências que existem no Brasil e outras que existem em Portugal, e nos últimos anos temos efetivamente feito uma colaboração muito, muito estreita, com visitas regulares, quer da nossa parte ao Brasil, quer mesmo dos investigadores brasileiros cá e em particular da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Temos um departamento de investigação e desenvolvimento, temos uma parceria com a Universidade do Porto, Faculdade de Engenharia de Metalúrgica, muito, muito, muito ativo, desde a génese da Feiras, desde 1981, que temos uma parceria informal, mas muito ativa. Todos os anos recebemos estagiários aqui, todos os anos temos alguma coisa a propor para ser investigado conjuntamente com a Universidade, com a Faculdade de Engenharia. E não conseguimos conceber sequer que não se faça de outra forma, porque de facto a fonte de saber, que é uma faculdade, pode ajudar muito a indústria, a Feirest neste caso, a chegar a patamares que não chegaria sozinha. Nos últimos anos, o mercado do gás e do petróleo, o oil and gas, passou a crescer muito e a ocupar um lugar muito importante na nossa fabricação. Temos clientes para, na área das válvulas e na área de outros acessórios para outros equipamentos, onde o metal duro realmente vem ao de cima o seu uso pela resistência ao desgaste e, portanto, pela durabilidade nesses equipamentos altamente sofisticados. Hoje, nos nossos quadros, temos um número elevado de engenheiros formados na FEUP. Temos estado a tentar desenvolver ligas especiais para as válvulas, exatamente para o mundo do gás e do petróleo, e onde temos tido a colaboração estreita com a FEUP, para realmente desenvolver as ligas e os tratamentos térmicos para essas ligas. Nós, de facto, saímos entre os mercados maduros para acompanhar estes mercados em crescimento, e temos planos concretos para avançar com uma joint venture que temos no Brasil, basicamente para rentabilizar as competências mecânicas, hidráulicas, pneumáticas, automação, robótica, laser, entre outras,
que temos vindo a desenvolver, nomeadamente com as universidades portuguesas e dentro destas com os institutos do norte do país, o INESC, o INEGI, a partir da FEUP. A universidade, de facto, é uma extensão e um forte apoio do Gabinete de Estudos ao Gabinete de Engenharia da ADIRA e é a grande razão do sucesso desta casa. Isto é uma relação que tem décadas, o mérito é dos meus antecessores e dos professores da FEUP. E nesse esforço de desenvolvimento encontramos um conjunto de competências e de saberes dentro da Escola de Engenharia da Universidade do Porto que foi para nós vital no desenvolvimento destes novos aparelhos. Esta empresa, que tem uma forte vocação inovadora e que já tem uma fortíssima percentagem, mais de 30% do seu volume de negócios, assente na venda de produtos com menos de 5 anos de idade, certamente não teria esta posição e não teria sido capaz de responder com a velocidade e a capacidade que temos evidenciado se não tivéssemos uma parceria muito estreita com vários professores e investigadores da Universidade do Porto, que têm sido de uma importância vital e que se mantêm em colaboração connosco ao longo do tempo. Para nos diferenciarmos, é preciso ter acesso a know-how. É aí que as universidades entram, e neste caso a Faculdade de Engenharia da Universidade do Porto, que tem sido um parceiro fundamental no desenvolvimento desta refinaria. Não só pela proximidade, mas também pela disponibilidade e pela vontade com que tem querido trabalhar connosco.